tudo bem com vocês? Fazer mais um projeto aqui pra vocês aqui, uma coisa fácil aqui pra vocês estar ganhando um dinheirinho aí. Bom, eu coloquei aqui duas ripinhas de paraju de 17 por 4,5. Duas não, são quatro ripas. Eu coloquei aqui em 60 graus. Vou fechar desse jeito aqui, ó. Cortei quatro pedacinhos de tábua aqui de 10 por 10. Quebrei a esquina aqui em 45 graus. É, aqui, ó, eu vou ter que fazer um outro corte para ele apoiar, né? Aqui. E primeiro eu vou colar aqui para mim ter uma noção aqui de como é que vai ficar, tá bom? Nós vamos usar aqui a cola AUD-UD 3, tá? Juntamente com a Super Glue, né? A Ultra Fast, que é uma cola instantânea, para nós estar colando isso aqui. Essa é a primeira parte, pessoal. Depois eu vou ter que fazer aí umas cavilhas. E na hora que eu for fazer, eu mostro para vocês aí. Primeiro eu vou colar aqui, porque até que eu faça as cavilhas lá, isso aqui cola. Aí, pessoal, para mim cortar ele aqui, para ele apoiar certinho na mesa, nós vamos estar riscando aqui, tá? Vou mostrar para vocês aqui como que é que vai ficar aqui. Aí a gente risca aqui, ó. Vai lá e corta agora, né? Pessoal, já cortei aqui, já colei, né? Vocês viram colando aí. Tá cortando lá que eu não mostrei, porque eu já falei os graus já, né? Aí cortei também duas cavilhazinhas, essas cavilhas de eucalipto, tá? Elas estão medindo aqui 10,5 centímetros. 10,5 centímetros, né? Ela vai ser da largura disso aqui, ó. É mais largo, 1 centímetro para cada lado. Agora eu vou lixar isso aqui e vou furar para estar passando para montagem. Aí, pessoal, resolvi fazer outra cavilha de uma madeira mais forte, tá? Isso aqui é paraju também. Agora nós vamos estar montando aqui, tá? Pra nós ver como vai ficar aí, tá bom? Super fácil de montar, pessoal, aí. Aqui, ó. Não passei cola, vou passar ainda. Isso aqui é um suporte para uns porta-copos, né? Super fácil de fazer, pessoal, hein? Vamos tá colando aqui, né? Pra gente tá vendo aqui como que vai ficar, né? Pessoal, vamos passar as colas aqui, né?
um pinguinho de cola instantânea pra gente tá colando, né? Aí pessoal, tá feita a pecinha aí, agora eu vou passar uma cera, tá passando uma cera aqui pessoal, pra vocês verem. Aí pessoal, a gente passa bastante, tira o excesso, né?